Atenção, Michael. Mas o que foi? Atenção o quê? Eu tava com a perna em cima do negócio. Mas eu tô com a perna em cima do negócio. Pois é, eu dimitei e daí não tinha dado nada, mas aí a gente já sabe, não pode mais fazer. Não quero cotoco também, hein? Não vou querer cotoco em cima da p*** do negócio. Nem meia perna. Ai, meu Deus. Cotinho é mais bonitinho, Cotinho. Cotinho? Não quero Cotinho da p*** do negócio, hein? Não, Cotinho de coração? Cotinho de coração, cara. E aí, nós vamos botar um apelido, no, um nome no Cotinho, hein? Vamos colocar um nome no Cotinho. Não, vamos sim. Deixa de ver. Não, não vai. Não. A brincadeira tem limite. Parece também. Um coração, não parece um coraçãozinho? A gente pode botar um apelido no Cotinho? Botar um nome dele, Cotinho do povo. Batizar. Ai, mãe. Ele tá ali, querendo entregar a alma já. Maicon. Esses comentários aí, você não tem noção de como isso rodou aqui fora. Putz. Repercutiu muito nas Gerou redes sociais. Gerou um debate grande nas redes Gerou sociais. Um debate muito tá aí, grande. Tá aí, entendi agora tudo o programa. Talvez isso possa ter contribuído e muito com a sua eliminação. E a gente respeita muito o lugar de fala nesse sentido. E a gente trouxe o cara que foi campeão do último No Limite, No Limite Amazona, também... Para-atleta. Você conhece claro, ele? Claro, Dedé Macedo. Macedo, que ele vai dar a opinião dele, ele vai ajudar a gente aqui, porque, pô, é lugar de fala do cara, um cara que tem muitas semelhanças lá com o Vini. Tá. Então ele vai falar aqui, vai mandar um recado pra gente e pra você. Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é André Macedo, mais conhecido como Dedé, sou para-atleta e também sou atual campeão do No Limite edição Amazônia. Pessoal, tá rolando Big Brother Brasil, temos um para-atleta, esse para-atleta é o Vini, conheço o Vini do atletismo, porque foi o meu primeiro esporte. Vi muito Vinícius competir nas pistas e ser o potencial que ele tem. Eu recebi muitas mensagens do pessoal me perguntando em relação à brincadeira que teve entre o Vinícius e o Michael, tá? Então eu vou dar a minha opinião, certo? Eu não achei nada demais. O Vini já estava ali horas naquela prova, quis fazer uma brincadeira com o Coto. Então eu acho que o único que conseguiu interagir com isso foi o Michael. O resto o pessoal ficou meio acanhado ali, não sabia muito o que falar. Então o Michael foi ali na vibe do Vinícius, tentou brincar, falou algumas coisinhas e tal. Então acho que não teve nada demais. Também se, como eu disse, se o Vinícius sentisse alguma coisa a mais, alguma ofensa em relação a ele, com certeza o Vini ia lá e dar um puxão de orelha dele na frente de todo mundo. Então isso não aconteceu, então pra mim foi uma coisa normal. Certo, pessoal? Essa é a minha opinião. Você sentiu... Isso me tranquiliza demais. Você sentiu a abertura pra brincar com o Vini? Mano, muitas vezes a gente conversou sobre isso dentro da casa. Que aí o próprio... O Marco falou, né? O Marco tava do meu lado na prova. Era o Marco? O Marcos Vinícius. Era o Marcos Vinícius. Maico, tu vai exagerar. Eu falo assim, irmão, mas ele se coloca muito nesse lugar. Ele quer que trazer alguém que brinque com ele, que troque com ele nesse lugar. Vocês vão perceber que ele fica se bulinando, assim, nesse sentido, assim, sabe? Da brincadeira, ele traz essa brincadeira. E tanto é que uma das primeiras coisas que eu falei aqui, agora com vocês, é que, cara, e falei lá também, lá já atrás, antes, cara, quero muito ir assistir o Vini competir. Eu vim para o Rio 2016, eu não vim nas Olimpíadas, eu vim nas Paralimpíadas. Entende? Eu não quero ver os caras fera. Aí tem um recorte também do Ni no quarto da Tinkerbell. Não, e o Vini é fera, né? O Vini é muito fera. Ele é muito fera.